Grêmio Estudantil, ele é simplesmente o maior exercício para a democracia que a gente tem dentro de uma escola hoje em dia. Então, acho que o Grêmio ele veio mais para isso, para trazer mais fácil essa comunicação de alunos, professores e gestão. Quando você coloca o Grêmio dentro da escola, você começa a ouvir esse aluno, você vê que ele tem muita coisa a oferecer. Com essa passagem minha no Grêmio, eu pretendo crescer como pessoa, me amadurecer, a aprender coisas novas. Então, a nossa proposta seria melhorar. Esse é o nosso objetivo, melhorar. Então, se nós formos a chapa eleita, o nosso objetivo vai ser melhorar a escola. É isso aí, viva a democracia!